Caros amigos, muito boa tarde. Boa tarde. Estamos mais uma vez aqui para esta transmissão e o nosso tema de hoje é centrado naquilo que está a acontecer nos Estados Unidos da América. Propriamente o presidente Joe Biden, que acaba de anunciou ontem, a coisa ainda é fresca, anunciou ontem que se retira, portanto, dá um passo lateral e dá estrada, deixa caminho para que se possa decidir no Partido Democrático. Mas, para além disso, ele indica, como é tradição, como é a praxe nos Estados Unidos, ele endossa Kamala Harris para o suceder, enquanto ele sendo candidato natural, porque venceu as primárias, não teve nenhum opositor, ele passa a mão a Kamala Harris. E aqui, portanto, está a nossa questão. O ponto no meio, ou melhor, a questão que está no centro é: Kamala Harris é a candidata ideal para bater Trump? Portanto, estou aqui no estúdio já com um dos convidados que vão animar essa nossa transmissão. Já estou com o Francisco Tenório, a partir do Brasil. Francisco Tenório, muito boa tarde. Boa tarde para ti aí, boa noite para nós aqui. Sim. Saudações, Mano Álvaro. Um abraço aí para você em Roma, também para os nossos irmãos do outro lado do Atlântico, lá em Angola, em especial aquele povo maravilhoso de Luanda. É muito bom estar de volta com vocês aqui no Bem Haja, viu? Me sinto honrado de estar entre amigos novamente, com o povo da nossa terra natal. Ok, muito obrigado. Também já temos o Emerson que entra, o Emerson que nos vai desculpar, o chateamos na última da hora, praticamente 2 minutos atrás. Muito boa noite, Emerson. Boa noite, Álvaro Mendes. Estender também aqui o meu boa noite, a saudação ao Francisco Tenório e para todos os nossos seguidores e amigos do Bem Haja. Muito bem, muito bem, muito bem. Portanto, caros amigos, aqui no estúdio já está estou horrível. Com... Vocês conseguem me ouvir bem? Sim, estamos a te ouvir. Tu consegues nos receber? Ok, ok, estamos bem. Consigo, sim, consigo. Portanto, já estamos aqui com estes dois convidados. Teremos mais outras figuras aqui conosco. Teremos José Gama, que vai entrar daqui a nada a partir de Johannesburg. Teremos também em linha o jornalista conceituado João Soares, que vai falar a partir de Canadá. E teremos conosco também o angolano residente em Boston, nos Estados Unidos, o Elcio de Matos. Portanto, o nosso tema está aí, é Kamala Harris, se é, portanto, candidata ideal, uma vez que Joe Biden acaba de se retirar deste pleito eleitoral para presidente dos Estados Unidos. Portanto, estamos juntos e voltamos já. Portanto, cá estamos de volta para mais esta abordagem. Portanto, Biden e Kamala Harris. Quero começar com o nosso amigo do Brasil, que há bastante tempo não está mais conosco aqui. Francisco Tenório, Joe Biden, portanto, finalmente acaba de se retirar. O quanto foi importante essa sua retirada? Valeu a pena ou... seria bom que ele continuasse, portanto, nesta corrida eleitoral? Bom, Mano Álvaro, primeira observação que eu queria fazer não é um caso inédito, tá? Nós tivemos há um tempo atrás a sucessão papal, onde Bento XVI, por questões de saúde, renunciou para dar lugar à eleição de Jorge Bergoglio, hoje o Papa Francisco. E era notório,
tá a questão do estado de saúde de Joe Biden estar se debilitando, em especial a sua saúde mental, quando vemos que ele, em algumas situações de confusão nos seus discursos e falas em público. Então, eu considero que foi uma medida necessária, tá? E também é estratégica porque eu vejo, não posso afirmar dentro do eleitorado americano, mas no cenário internacional, a imagem de Biden um pouco fragilizada devido à sua impotência para manter os Estados Unidos no papel de protagonista na solução de conflitos mundiais relevantes. Lembremos, por exemplo, que no governo de Bill Clinton, Clinton foi capaz de negociar a paz entre Israel e Palestina naquele momento, as duas lideranças da época, e Biden tem sido, perdoem a expressão, é forte e é proposital, impotente para frear tanto o problema dos ataques israelenses à Palestina e também outros países como Líbano e Iêmen, como tem sido também incapaz de mediar ou colocar os Estados Unidos em um papel de protagonismo no conflito da Ucrânia. Então, a imagem dele está desgastada e eu acredito que ele disputando representaria um risco para o eleitorado americano para o retorno da extrema-direita. Feita esta análise inicial, o que eu tenho que dizer? Eu espero que, de fato, a sucessora dele na disputa eleitoral seja Kamala Harris, sim, sua vice-presidente. Ela tem um perfil interessante porque ela é filha de imigrantes, tá? Ela é filha de uma mulher indiana do sul da Índia, de etnia tamil, e pai jamaicano. Então, isso faz com que ela tenha uma certa sensibilidade com a questão dos imigrantes nos Estados Unidos e, queira ou não, por ser filha de imigrantes, ela tem uma origem, digamos, mais humilde. O que me preocupa na disputa dela à presidência é, primeiro, a própria pressão que ela vai sofrer dentro do Partido Democrata. E dois, quem vai compor a chapa com ela? Eu enxergo como nome ideal o nome de Michelle Obama, sim, porque nós já tivemos o esposo dela à frente do país, com um governo considerado bom. Inclusive, demonstrou em seu governo uma preocupação com a questão da saúde e bem-estar da parcela mais pobre da população com as políticas de acesso à saúde. E tanto ela vai ter um apoio, um suporte da experiência que o marido teve na presidência, como tem a questão também das origens mais humildes. E por que eu falo das origens mais humildes? Porque há um histórico, pelo menos a nível de continente americano, que presidentes que vieram de camadas mais populares da população, mais populares no sentido de filhos de imigrantes ou de classe trabalhadora, de classe operária, têm uma preocupação maior em buscar eliminar a miséria, buscar o bem-estar do cidadão e evitar a participação em conflitos, buscar sempre a conciliação e a paz, o que é muito importante. Eu lembro que Obama é filho de um queniano, um imigrante queniano, então ele sentiu na pele essa questão da discriminação de sua família, porque ele era de uma família mista, mãe branca e pai imigrante africano, e Michelle Obama, sua família tem ascendência dos ex-escravos do sul dos Estados Unidos. Então, eu acredito que se nós tivermos essa chapa de ascendência africana. Perdemos disputando. o seu. Ok, o áudio voltou, sim. Perdão, é que tocou uma ligação aqui. Eu avisei ao cliente, mas ele insistiu com a chamada. Mas voltando aqui, se nós tivermos uma chapa montada feminina, com Kamala Harris presidente e Michelle Obama vice, os Estados Unidos têm muito a ganhar e a humanidade também. O simples fato de serem mulheres, tá?
com famílias que têm histórico de imigração e origem em classes mais humildes, nos dá esperança de que os Estados Unidos voltem a ter no cenário mundial uma atuação no sentido de buscar a paz e não fomentar conflitos. Há problemas? Há problemas, sim. Eu lembro que um dos grupos lobistas que banca a campanha democrata é um grupo ligado à indústria bélica, tá? Mas, infelizmente, nos Estados Unidos, nós estamos com a seguinte situação: a polarização democrata-republicano. O Você, americano, assim como. essa questão da, do, da, do, das, dos lobbies ou das lobbies Sim. potentes que financiam a campanha eleitoral democrata e que são pelas, digamos, pela indústria Bélica. bélica, isto não vai pesar muito nessas eleições, vistos que tanto vai pesar contra o Partido Democrático, visto que a opinião pública está contra a guerra na faixa de Gaza e no resto do mundo. Eu digo que é um peso neutro, porque a mesma indústria bélica que patrocina a campanha democrata também custeia a campanha republicana. Eles financiam o lobby dos dois lados. A questão é como cada partido vai usar isso, tentar esconder o patrocínio da sua legenda e atacar o próximo. O que eu lamento, Mano Álvaro, e assim, estou torcendo por uma chapa Kamala Harris, Michelle Obama, mas o que eu lamento é que o eleitor americano, assim como o eleitor angolano, só enxerga os candidatos à disputa polarizada dos dois maiores partidos do país e não aprendeu a buscar os candidatos alternativos e os pequenos partidos onde você tem, em geral, pessoas com mais ética, mais independência e até mesmo um potencial muito melhor para governar para o povo, porque não é tão comprometido com esses lobbies. E hoje o acesso a esses candidatos é fácil graças à internet, mas nós não temos a cultura nem nos Estados Unidos, nem em Angola, e pasmem, nem no Brasil, de buscar candidatos de legendas alternativas. Se fosse em Angola, por exemplo, a Casa CE, se fosse em Moçambique, o PIMO, e nos Estados Unidos tem os Verdes e tem tantas outras legendas que são a favor da paz e do povo. Mas as pessoas não enxergam, parece que eles são invisíveis para o sistema político. Vamos voltar neste ponto. Vamos voltar neste ponto. Emerson, o ponto central aqui é aquela. Biden sai, portanto, dá um passo lateral. Há quem diz que deu um passo retaguarda, mas não é retaguarda, porque pura e simplesmente meteu-se de lado, porque continua a ser presidente dos Estados Unidos e endossa Kamala Harris. Mas tem um dado particular que digamos assim, os big do Partido Democrático, alguns deles pedem um processo transparente, democrático, para a sucessão do candidato natural, que era Joe Biden. Será que Kamala Harris vai conseguir convencer na convenção, vai conseguir convencer todos os delegados para votarem nela, ou teremos um bagar entre outros candidatos que estão aí a se, digamos assim, a se apresentar? Bom, ainda não está nada confirmado. O modelo de preparação à eleição dos candidatos dos dois partidos, dos maiores partidos norte-americanos, passam por um conjunto de pequenas eleições estaduais, que são os caucus. E esses caucus acabam por determinar um certo apoio que esse candidato tem dentro do partido, que vão ser os delegados no, na convenção. O que nós devemos olhar são dois sinais. O primeiro sinal foi no caucus que o Joe Biden fez, contra, eventualmente, alguns candidatos também de menor expressão dentro do Partido Democrata, em dois estados, do Michigan e no estado de Nevada. Muitos dos candidatos estavam muito, aliás, os delegados estavam céticos quanto ao fator idade de Joe Biden. A própria popularidade decrescente,
junto de um eleitorado mais jovem, e também a própria incerteza ou a incapacidade cognitiva, como disse muito bem o Francisco. Então, Kamala Harris acaba por entrar aqui dentro de uma pressão que foi externa e foi também interna dentro do partido. Alguns dos jovens do partido, como temos alguns senadores, como aqueles que fazem parte da OC Squad, né, onde tem a Cortez, aqueles deputados mais jovens, mais progressistas, né, a ala mais à esquerda do Partido Democrata, começam a pressionar um bocadinho para que tenhamos pelo menos uma liderança que seja muito mais ligada às causas sociais, que seja menos intervencionista, porque, de facto, o papel que o Joe Biden teve relativamente a estimular as sanções ao Vladimir Putin na guerra da Ucrânia, não teve o mesmo peso ou a mesma moeda com Benjamin Netanyahu, né, com os crimes que tem cometido na faixa de Gaza. Os dois cometeram crimes de guerra, mas um foi julgado pelo Tribunal Penal Internacional, o outro não. Então, esses tendem a ser mais solidários, e esse grupo progressista, muito mais jovem, Partido Democrata, até é um pouco mais distante da causa ou da proximidade com Israel, são muito mais pró-Palestina, né? Porque tem uma conjuntura histórica, cultural, sociológica, e mesmo em termos políticos, totalmente diferente desses grupos que hoje controlam o próprio Partido Democrata. Essas são pessoas que têm uma historicidade familiar de imigração, têm um contexto de vida social e econômica muito desfavorecida, então automaticamente são aquelas pessoas que estão muito mais ligadas ao eixo da esquerda, são um bocadinho mais socialistas, elas dizem lá progressistas, né? Mas pronto, eles têm valores de um bocadinho mais da correção social, desequilíbrio social por parte da intervenção do Estado. Então, esses cálculos acabaram por dar o primeiro sinal, apontaram logo que Joe Biden não poderia avançar. Quando assistimos o debate, e que foi muito estimulado e propositado dentro da estratégia política de combate político de Trump, ele queria trazer a público o candidato e dizer: este é o vosso candidato, essa é a pessoa que está a competir comigo, essa é a pessoa que vocês querem voltar a reeleger para presidente dos Estados Unidos. Olhem para a capacidade cognitiva dele, olhem para as suas ideias, olhem como ele tem ou não capacidade de poder seguir com a política externa norte-americana, que acaba por ter um impacto no cenário global. Então, Kamala Harris entra aqui muito por força dessa vontade, mas tem um outro fator, um outro sinal, que é o fator externo relativamente ao financiamento da campanha. Os Clinton, por norma, são aqueles que conseguem congregar maior apoio dos bilionários que apoiam o Partido Democrata. Se observarmos um bocadinho para os valores que foram gastos na última campanha eleitoral, a primeira campanha de Donald Trump versus Hillary Clinton, Hillary Clinton conseguiu arrecadar US$562 milhões, é muito dinheiro. Então, nós conseguimos logo, de longe, dar conta que existe muito interesse por trás nessa campanha, não é? Então, dessa vez, os Clinton acabaram por determinar um conjunto de regras. Eles queriam um posicionamento que fosse favorável aos interesses dele. Claramente que Hillary Clinton iria avançar, eles não iriam avançar com outro candidato muito mais próximo à família, mas iriam avançar com aqueles que fossem, pelo menos, protetor do legado, da influência e de todo o lobby que eles representam. Logo, seria de melhor intenção a própria Kamala Harris, né, por já ter sido vice-presidente, mas que, acima de tudo, tem aqui três itens muito importantes. Né, nem, ainda não vou tocar propriamente nos pontos negativos. Ela tem uma boa capitalização junto do eleitorado afro-americano, por questões que até o Francisco já aqui elencou, né, por conta das suas origens, e as pessoas conseguirem reverso nela e acreditarem que poderá representar, de facto, a pluralidade social, étnica, cultural, racial norte-americana. Por outro lado, Kamala Harris também pode capitalizar muito o eleitorado feminino. Né? Já é esperado que a grande potência mundial tenha uma presidente, né, mulher a liderar os Estados Unidos. Então, penso que há caminhos também a seguirem para aí, e o debate que tem sido fraticido relativamente ao aborto pode favorecer muito também a própria Kamala Harris dentro desse eleitorado muito mais aguerrido nas questões de gênero. Ok? Por último, não menos importante, tem a ver com a forma de como a Kamala Harris pode convencer aqueles mais céticos
ok? Mais céticos, especialmente millennials, jovens nascidos em 2000, que estão descomprometidos com muitas questões fraturantes do sistema internacional, estão muito mais preocupados com as questões endógenas do seu próprio Estado, a questão econômica, a questão do desemprego, a questão da criminalidade, o acesso à educação de qualidade e gratuita, então o sistema de saúde, que também é muito, muito problemático, Portanto, Estados Unidos, o próprio estas sistema de seriam transporte, que é muito diferente. algumas das linhas de forças de Kamala Harris. Sim, claramente, claramente. Ela vai ter que olhar para aí, até porque os sinais de uma boa parte, 45% daqueles que serão delegados, estão muito ligados à ala progressista do Partido Democrata, não tem como. Ela vai ter que abrir mão de alguns princípios, algumas propostas, essencialmente que defendem o status quo, a elite propriamente dita democrata, para atender essa demanda desses outsiders, na verdade, que não têm um compromisso com o Partido Democrata, propriamente dita, não são militantes de base, são pequenas amálgamas que foram retiradas de algumas células políticas, de outras iniciativas que tiveram que se agrupar nesse próprio sistema, do contexto bipartidário, onde engolem outras minorias. E então, esses têm que conseguir criar um elan forte para convencer as elites, os caciques políticos do Partido Democrata, para avançar com um conjunto de propostas que sejam progressistas. Então, Kamala Harris tem sido a ponte, né, entre aquela geração e essa geração mais jovem que tem batido forte. E tem um outro dado: o bilionário Mark Cuban, que é do Mavericks Club, do Mavericks, o clube de Emerson, basquete. Emerson, Sim. desculpa só, antes de falares deste grande bilionário, queria, se, portanto, passarmos imediatamente para Canadá, em que vamos ouvir o áudio do nosso amigo jornalista Jô Soares, que também prestou alguns depoimentos aqui, algumas opiniões sobre a candidatura de Harris. Depois vamos voltar nesses detalhes que são de facto técnicas para ver até que ponto Kamala Harris de facto tem peso neste congresso que está aí a chegar dia 21, se não me engano, de agosto. Vamos na primeira fala aqui do nosso amigo jornalista Jô Soares. E era mais ou menos também previsível que, caso John Biden desistisse, poderia em seu lugar aparecer Kamala Harris. Portanto, relativamente à pergunta que é tema de debate e discussão aqui neste espaço, de Kamala Harris é ou não a pessoa ideal para estar na Casa Branca, eu julgo que é uma questão de opinião, uma questão de opinião, e isto depende de vários fatores. Particularmente, eu sou da opinião que sim, Kamala Harris tem qualificações e experiência política necessárias para poder estar na Casa Branca e dirigir os destinos da nação norte-americana. Isto não se coloca. Penso também que, ao tempo que ela anda na política, tem uma visão holística dos problemas do seu país e, enfim, resta agora saber tudo. A sua sorte está na mão dos eleitores norte-americanos e dos legisladores norte-americanos. Vamos ver. Caso venha a ser eleita, Kamala Harris vai fazer história na medida em que será a primeira mulher na presidência dos Estados Unidos, será também a primeira pessoa negra e a primeira pessoa de ascendência Indiana. Asiática, indiana, do sul da Ásia, a ser eleita a presidente dos Estados Unidos. Nós já tivemos Barack Obama, que tem ascendência africana, nomeadamente do Quênia, tem as suas origens da parte paterna no Quênia, o África Oriental. Portanto, Kamala Harris seria uma cidadã norte-americana de ascendência
asiática ou indiana, se quisermos, a dirigir-nos à Casa Branca. Portanto, faria história. E Kamala Harris tem uma carreira que é preciso não descurar isso, que inclui posições como Procuradora-Geral da Califórnia, já foi senadora, antes de se tornar vice-presidente de John Biden. Portanto, eu penso que tem background necessário, tem trajetória para poder ocupar o lugar de presidente dos Estados Unidos da América. Este era o jornalista João Soares, que vai regressar novamente com uma outra colocação. Emerson, estavas a falar do bilionário, mas quero ouvir novamente o Francisco. Francisco, e imediatamente depois o Emerson toma a palavra. Francisco, falavas do ticket que Kamala Harris possivelmente possa ter. O teu primeiro nome cai diretamente na Michelle Obama. Mas sabes que Michelle Obama, há bastante tempo que ela não quer colocar-se novamente em jogo político. Será que Kamala irá mesmo indicar Michelle como sua running mate? Ou Obama deve estar a fazer outros corredores para que Michelle possa vir ser o ticket principal, a candidata principal? O que é que está de facto por detrás ou que está nos bastidores entre estes dois nomes, Kamala Harris e Michelle Obama? Começo com o Francisco, depois Emerson. Sim, o que eu tracei, Mano Álvaro, na minha fala, foi a vice-presidente ideal, porque Michelle Obama seria a candidata ideal para vice-presidente nesse momento, porque ela tem já uma experiência e um apoio do marido, que foi presidente dos Estados Unidos, e a questão também das origens, tanto da família dela, que descende de negros do sul dos Estados Unidos, que foram escravizados, como do marido, filho de queniano. E eu não sei da questão da pretensão particular dela, mas eu falo de Michelle Obama com base nas conversas que eu tive com alguns políticos aqui do Brasil, políticos progressistas e que acompanham o cenário norte-americano e enxergam essa chapa como a chapa ideal para mudar o cenário global para melhor. E aí eu falo da chapa com duas mulheres com a preocupação dos imigrantes que vivem nos Estados Unidos. E aí, detalhe, eu lembro, Trump é casado com uma mulher imigrante, se não me engano, da Eslovênia, mas ele passa aquela ideia da supremacia branca americana de combater imigrantes, mas permitir, entre aspas, a importação de mulheres lindas como um troféu, uma mulher comprada para satisfazer o marido americano dominador. A chapa Kamala e Michelle seria o contrário, teria um enfoque no imigrante que vai para a terra do tio Sam na esperança de encontrar uma vida melhor. O simples fato delas serem mulheres, tá? Traz um apelo às questões humanitárias, como fazer cessar a guerra, a defesa das crianças vítimas nos conflitos como o Sudão do Sul, e principalmente na Palestina e Iêmen, a questão dos Estados Unidos fazerem intervenções não para fomentar guerra, mas sim para buscar a paz, como fez Bill Clinton. E aí, claro, a presença dos Clintons nos bastidores, como já foi mencionado, também é importante, porque Bill Clinton, diferente de outros presidentes americanos, teve um histórico de busca pela paz no Oriente Médio. E eu acredito que, inclusive, sua esposa poderia figurar também para nós termos presidente e vice-presidente mulheres, oriundas de minorias, sim, famílias de imigrantes com afrodescendência, e termos a esposa de Bill Clinton como secretária de Estado. Seria um cenário perfeito. Ela voltaria tanto no Brasil se vaticina que Hillary Clinton possa
voltar não é um carga... cenário provável nesse momento, mas seria o cenário ideal. O que se comenta aqui, eu conversei isso com inclusive um deputado progressista aqui do Brasil que está acompanhando esse cenário de perto e com alguns jornalistas, inclusive um amigo meu que é do Intercept Brasil, e o cenário que eles estão traçando que seria ideal para vitória do Partido Democrata e para enterrar de vez a possibilidade, e aí não é dos republicanos, entendam, mas da extrema-direita que está hoje dominando o Partido Republicano, que é uma ala muito específica ligada a Trump, para sepultar de vez a possibilidade da extrema-direita tomar o controle do Partido Republicano e do governo americano, a chapa ideal seria Kamala Harris e Michelle Obama. Kamala Harris, Michelle Obama. Emerson, portanto, na tua análise que estavas a trazer, falavas do Mark Cuban, o grande bilionário, aí, o dono de uma das grandes equipas do Maverick, que esta vez penso que foi até na final, se não me engano, de basquete da NBA. O porquê que Mark Cuban está a financiar Kamala Harris? Bom, o Mark Cuban já havia declarado seu apoio para Joe Biden. E a chapa seria constituída pela continuidade, pela manutenção do poder. Joe Biden, presidente, candidato a presidente, e Kamala Harris, candidata a vice-presidente. E quando começou as incertezas, desconfiança relativamente à falta de capacidade cognitiva, intelectual ou até política pelo fator idade do Joe Biden, Mark Cuban foi um dos primeiros que deu entrevista e fez um comentário também no ex-Twitter a dizer que era altura de se repensar a candidatura do Partido Democrata e sob pena de eventualmente retirar esse apoio, porque seria em vão. Né? E ele apontou apontou um candidato possível, que seria a Kamala Harris. Isso claramente Emerson, não estamos a te ouvir bem. Por favor, vamos tentar guardar e voltarmos a ter o teu áudio. Vai estar meio todo Podes... sentido. Okay. Está dando um delay no áudio dele. Sim. Estávamos aqui com dificuldade. Mas agora, Francisco, sim. Vendo para esta imagem que eu vou colocar agora, mostrava mesmo até a mímica de Joe Biden estava mesmo cansado, ele estava mesmo cansado e a única coisa era mesmo substituir. Emerson, podes voltar, podes tomar a palavra? Bom, não sei se agora estou audível. Sim, estás audível. Ok, boa, podes continuar. Perfeito. Pronto, recapitulando, estava a falar sobre o Mark Cuban, né, que já havia declarado seu apoio e já conseguiu um grupo de outros investidores que estão dispostos a colocar $65 milhões na campanha que era para Biden. Uma vez que Biden sai, eles são defensores de que deveria continuar alguém da mesma chapa, que seria Kamala Harris, independentemente de quem fossem colocar como vice da chapa. Então, esse sinal externo acaba por também trazer um certo peso naquilo que será a decisão dos delegados na convenção. Independentemente deles terem outros candidatos, tem senadores, tem governadores de outros estados que também estavam interessados a competir, mas eles vão procurar uma candidatura que reúna consenso, uma candidatura que tenha a capacidade de contrapor Donald Trump, acima de tudo, e que tenha pelo menos capital político suficiente para unir o partido e também conseguir conter. Tem um outro fator que deve ser analisado. Kamala Harris tem também aqui pontos negativos, tirando aqui os fatores que ela consegue claramente capitalizar sobre esses dois eleitorados que nós falamos aqui, que é o afro-americano e também... o afro-americano aqui estendendo também, né, para o latino e por aí vai, mas para o eleitorado feminino também.
e conquistar alguns céticos do sistema político tradicional vigente nos Estados Unidos, ela tem três pontos que eu acho que são negativos, que ela vai precisar de começar a trabalhar nisso urgentemente. O primeiro tem a ver com os níveis de popularidade não estáveis. A Kamala Harris, quando ainda Joe Biden estava na corrida presidencial, ela já tinha três pontos percentuais negativos relativamente, que era Trump e que era Biden, ok? E isso ela vai ter que lutar um bocadinho, que é para conseguir se colocar na pole position, para estar no mesmo ponto de igualdade com Donald Trump, pelo menos naquilo que são as sondagens primárias, né? Mas para isso, Emerson, para isso o vice que ela escolher não vai poder ajudar, caso a hipótese que apresenta o Brasil... O ticket ideal, Kamala Harris, Michelle Obama, como é que tu olhas a este panorama? Sim, eu acho que, acredito que, por norma, na teoria das coligações, a doutrina da ciência política defende que os elos mais fortes devem estar coligados com base, acima de tudo, na proporcionalidade que é o seu adversário. Se o adversário é muito forte, convém juntar no outro lado da balança também pesos muito mais fortes, né? Entidades políticas mais fortes. E claramente que Michelle Obama tem um elan de popularidade muito alto, mas tem um sinal. O público-alvo, o público de penetração, quer de Kamala Harris como de Michelle Obama, é o mesmo. Então, pode não furar uma bolha que seja muito importante. Talvez seria bom trazer uma mulher também, ou um homem que tem uma postura também um pouco mais à direita do próprio Partido Democrata para roubar um bocadinho dos votos do eleitorado do Partido Republicano. Aqui a equação deve ser nesse ponto, porque colocar duas pessoas que têm popularidade alta, capacidade de articulação dentro do mainstream, falam muito bem, são good speakers, têm boa imagem, boa reputação construída ao longo dos últimos anos, mas elas têm o mesmo eleitorado, automaticamente seria praticamente só a aglutinação dos mesmos. O que nós queremos aqui é o combate no terreno eleitoral, não é? Então, quem conseguir retirar mais votos na base eleitoral do outro é que vai ganhar, porque aqui a taxa de competitividade está muito equilibrada. Está muito equilibrada. Donald Trump saiu muito forte depois deste atentado. Já aqui, um parênteses, já pessoas aqui a dizerem que usou a estratégia do vitimismo, assim como o Bolsonaro eventualmente tenha tido feito, não sei, mas que na verdade funciona na política, né? A vitimização é sempre muito forte. Aqui em Angola tivemos um caso diferente, o MPLA bateu muito no Adalberto, que fez com que o Adalberto ficasse grande, ficasse famoso, porque quem dá um soco é visto como o vencedor, mas quem pisa na cabeça do adversário é sempre visto como uma pessoa sem escrúpulos, não é? E muitas das vezes a desproporcionalidade da tua capacidade de resposta acaba por determinar como as pessoas vão olhar para ti. Olhando também aqui para a própria questão de Israel, como tem respondido aos ataques do Hamas. Então, eu acho que Kamala Harris tem que trabalhar um bocadinho na popularidade dela, que não é estável, né? Porque ela sempre teve muito com um papel de coadjuvante. Outro ponto tem a ver que ela tem pouca articulação política partidária. Kamala Harris não é uma pessoa que sempre foi vista junto dos grandes centros de poder do Partido Democrata. Se olharmos para a conjuntura e o equilíbrio de poder dos estados que têm maior expressão na conjugação dos delegados da convenção e também que conseguem eleger o número de delegados com maior expressão, Kamala Harris nunca foi vista junto desses governadores, nem muito desses senadores. Então, ela está muito mais próxima com o centro de decisão do Capitólio, né, daquelas pessoas que sempre estiveram a trabalhar junto da presidência. Mas ela não conhece propriamente a profundidade das bases. O Partido Democrata vai ser muito importante porque esses jovens têm milhares de seguidores. São jovens que têm uma abordagem muito mais dinâmica, muito mais inovadora, que conseguem conter a massa crítica que apoia os partidos democratas. Por último, eu acho que Kamala Harris também tem um baixo nível de combatividade política para enfrentar Donald Trump. Donald Trump tem um alto nível de combatividade política. Ele provoca, ele ataca, ele é feroz, é um animal político.
não tem um historial político, mas é alguém que conseguiu se forjar muito bem e tem marketers, tem consultores, tem estrategas políticos muito bem experimentados, que, aliás, os republicanos têm uma postura de serem máquinas de gladiadoras quando o assunto são eleições. Já vimos com Nixon e on the Czar, já vimos vários presidentes que passaram muito mal e outros até que fizeram uma campanha muito agressiva com esses grandes estrategas do Partido Republicano. E Donald Trump não tem sido diferente. Ele tem usado uma máquina muito forte de ataque, que até já roça um bocadinho ao bullying, né? Como nós vimos até com o próprio debate com o próprio Joe Biden. Então, a Kamala Harris vai ter que se preparar muito para enfrentar Donald Trump nos próximos debates, conseguir contrapor a narrativa e os seus ataques e as suas próprias provocações, que eventualmente vão desequilibrar o seu emocional. Agora, eu gostaria de olhar, acima de tudo, para a questão do impacto. Bom, estamos a falar de suposições. Claramente que temos um nome na carteira, Kamala Harris, como sugestão daquele que convenceu nos cálculos estaduais os delegados. Então, seria ele, só de per si, a dizer, né, com o próprio pé, a dizer, não, eu já não vou avançar, eu vou indicar uma outra pessoa. E ele indicou uma pessoa. Resta agora saber se os delegados vão querer manter o compromisso político, porque não está nada confirmado, é só um compromisso político que eles assinaram propriamente com o Biden, mas muitos podem não se rever em Kamala Harris, e é normal, e é muito plural, né? Os partidos não devem ser únicos na sua perspectiva. Então, eu quero aqui olhar, acima de tudo, para o impacto do cenário global. Como é que será o cenário global com uma Kamala Harris? Eu acho que o Partido Democrata tem três grandes preocupações relativamente à própria saída do Joe Biden. O primeiro tem a ver com a questão de sobrevivência político-partidária, né? Se Biden não sai bem visto da fotografia e entra Trump vai fazer de tudo para ridicularizar claramente a imagem de Joe Biden. Isso aqui está certeiro e está óbvio, né? E tudo o que for erro, ele vai procurar capitalizar, vai procurar demonstrar que Joe Biden falhou, errou por culpa da sua incapacidade e por culpa da conivência do Partido Democrata, que já sabia que Biden não tinha capacidade cognitiva para se liderar os Estados Unidos, mas ainda assim fizeram endorsement nessa candidatura que poderia ser um fiasco. O segundo ponto da preocupação dos democratas tem a ver com a continuidade do combate geopolítico. Sabemos que o mundo está numa reconfiguração do poder geopolítico, onde está a emergir agora um bloco de enfrentamento geopolítico, que são os BRICS, BRICS Plus, né? BRICS Plus alargado. Emerson, este é um outro ponto que gostaria que aguardasses um pouquinho, onde vamos falar, portanto, das estratégias comparativas com Trump, e vamos voltar já para aí. Uhum. Eu tenho aqui em linha, Francisco, eu sei que daqui a pouco também vais nos deixar, eu vou voltar a te dar já a palavra. Sim. Daqui em um instante. Deixa-me só falar aqui com o Elcio, que está a falar conosco a partir de Boston. Elcio, muito boa tarde para você aí, sei que já é tarde. Estamos aqui neste argumento, depois que Joe Biden se retirou da candidatura para a sua reeleição, indicou Kamala Harris como o seu substituto para o combate eleitoral contra Donald Trump. Será que Kamala Harris está em condições de bater Donald Trump? Kamala Harris está pronta ou é ideal para gerir a Casa Branca? Qual é a tua opinião? Ah, boa tarde, Mano Álvaro. Boa tarde a todos os ouvintes do Bem-Aja, né? O nosso mano João Soares também, que está presente, o irmão Francisco Tenório, o irmão Emerson Souza. Para agradecer já ao Mano Álvaro pela oportunidade que me deu de poder falar com o Bem-Aja e falar com nossos irmãos. É realmente uma alegria e satisfação. Dizer que o Trump é a melhor escolha, vou já começar por aí. O Trump é a melhor escolha, principalmente para as pessoas que estão a viver nos Estados Unidos, que vivem e trabalham nos Estados Unidos. Talvez não muito para o exterior, né, porque ela tem política dura, né, aquele presidente que trabalha pensando no seu povo, simplesmente.
A Kamala é assim, eu tenho uma coisa que eu gosto muito de poder assim, explicar. É importante, eu sou negro, sou uma pessoa negra e com muito orgulho. É importante que nós negros sejamos, nos deem cargo com base na capacidade intelectual e etc. que nós tenhamos. Não pode ser com base na nossa pele de cor. Não é bom, não é bonito, não fica bem. E eu vendo a vice-presidente, não vejo ela nem preparada para presidente, pior. Não lhe vejo nem ela preparada como vice-presidente, pior para presidente. Não tem capacidade de gerir os Estados Unidos. Não tem. Isso está fora de questão. O Biden desistiu porque... Talvez ele não desistiu, é que por detrás de um presidente tem pessoas, né? E esse grupo de pessoas decidiu que ele teria que se retirar. E isso fez bem, né? Também eu acho que até para a própria saúde é melhor assim, né? Muito estresse, dá cargos que dão estresse. Apesar que o DJ Lu, a gente sabe que ele não tem estresse nenhum, só tem luxos, né? Que lobo, aquilo é um lobo, sinceramente. Mas pronto, vamos voltar aqui aos Estados Unidos. Eu acho que agora, querendo meter a Kamala como a substituta do Biden, por ser uma mulher negra, uma mulher que tem uma mistura de raças, né, mas de raça negra, por ser mulher, porque há essa coisa aqui, que as pessoas agora queremos meter uma presidente mulher como presidente dos Estados Unidos. Há que ter cuidado. Isso aqui não é machismo, há que ter cuidado. Nós não podemos meter só por ter o gênero feminino, não. É necessário que tenha capacidade para gerir o barco. Isso aqui não é um barco de brincadeira, isso aqui é um navio, e um navio daqueles, né? Então, a Kamala não está preparada, e se tentar, se for ela a ser nomeada para concorrer na parte dos democratas, porque ainda não decidiram, os republicanos já decidiram que é o Trump, mas os democratas ainda não decidiram. Se mas tu, ela, tu não, vês, vai... não vês que o próprio Trump já está muito velho, teria os mesmos problemas que tem hoje Joe Biden, e existem analistas americanos que já têm dito que o Donald Trump ultimamente a sua portanto a estatística, não é? As sondagens subiram por causa deste este ato de tentativa de assassinato. No resto do país, o Trump aparece como um candidato fraco, simples para ser batido, porque não apresenta e nem tem nenhum novo ideal para relançar a América. Já o Partido Democrático tem muita energia para continuar a relançar e fazer crescer muito mais a América, em função também dos desafios ao nível do mundo. O que é que tens a dizer? Mano Álvaro, nas eleições existe muita essa coisa de ciência, estatísticas. Ouvir assim é tudo muito bonito, né? Mas a verdade é no terreno, né? Se assim fosse... Né? O Bolsonaro não se tornaria presidente do Brasil. Eu acho que o Trump tá bem distante em relação aos outros concorrentes, né? Quem aparecesse, seja a Kamala ou qualquer outra pessoa, porque ele demonstrou ser um líder, mesmo na tentativa de assassinato. No momento em que ele se levanta e ele dá aquela força com o braço, né? Faz aquele movimento com o braço, está a dizer que, olha, seja qualquer circunstância em que eu me encontrar, eu estou pronto, estou preparado. Então, o Partido Democrata não acho ser um partido que, apesar das sondagens ou coisa parecida que possa haver, esteja nesse momento preparado para organizar esse país. Porque esse país, Manuel, para quem vive aqui já há algum tempinho, que é o meu caso, realmente precisamos de pessoas de pulso firme. Nós precisamos de alguém de pulso firme, porque é necessário que haja um controle, não só na imigração, né? Não, que haja só um controle na imigração, que haja um controle em todas as outras áreas. Precisamos de um republicano. Por agora, precisamos de um republicano. Eu talvez já vou muito, por causa do meu próprio maneira de pensar e ver, eu não acho que o socialismo está certo, né? E já falamos isso várias vezes com o Mano Álvaro em off. O Partido Democrata é um partido socialista. Nós temos que ver a bagunça que está em Nova York, a bagunça que está na Califórnia, né? Todos os estados em que o governador é democrata é bagunça. Okay. Será que nós vamos aguentar essa bagunça há mais 4 anos?
Ok. Tá bom. Esta é a tua leitura. Vamos voltar aos amigos que estão aqui no estúdio. Continua a nos acompanhar, porque a qualquer altura vamos voltar a te dar a linha. Ok, Elcio? Certo. Deixa só me despedir aqui, mano. Muito, muito breve, faz favor. Sim. Queria agradecer ao Mano Alva, agradecer a todos os irmãos que estão aí na bancada, né, que estão a dar as suas opiniões. Agradecer a todos os irmãos angolanos. Dizer que nós, angolanos, precisamos de ter força e coragem, ser firme, porque o pior cidadão é aquele que não fala. O pior é que não fala nada, aquele que para ele está tudo bem. Vamos manter firme, sim, vamos falar da América, vamos estar preocupados, porque afinal de contas, este aqui é o líder do mundo, né, e nós precisamos estar atentos com isso. Mas vamos estar, acima de tudo, preocupados com Angola. E que o J-Lo, por um dia, que Deus queira que ela saia daquele país, que nós precisamos de ter o nosso país de volta. Temos nossos irmãos que estão a morrer de fome. Ok, okay. Mas o tema hoje não é J-Lo. Ok, muito obrigado. Mas é importante falar isso. Aquela abraço. Ok, ok. Um abraço. Francisco, ouvimos aqui o Elcio. Ouvimos aqui o Elcio. Parece que ele é um, portanto, Trump supporter, não é? Ele vota Trump. E esteve aqui a falar, portanto, compreendemos. Mas agora, partindo do pressuposto mesmo, comparativamente, Trump e Kamala Harris, caso ela seja indicada no Congresso americano, na Convenção dos Democratas, como é que estás a ver as políticas entre os dois, os desafios do Trump, os desafios para Kamala Harris? Quem é que vai levar a bom porto a América? Bom, Manoel, para responder à sua indagação, eu queria tecer aqui exercer o meu direito de contrapor o argumento dos manos que falaram antes de mim. Tá? Okay. Primeira coisa, eu queria dizer o seguinte, isso é um fato, tá? Não existe partido socialista ou de esquerda nos Estados Unidos. Democratas e republicanos são partidos de direita, os dois, não existe esquerda americana. A diferença que nós temos é, hoje, dentro do partido republicano, existe uma ala, não é o partido todo, que ela tende à extrema direita, que é o grupo de Donald Trump, que é um grupo que nós consideramos perigoso por conta disso. Dois, no Partido Democrata não existe socialismo e eles abominam essa ideia, tá? É fake news e é falsa essa afirmação. O que nós temos é uma pauta mais progressista no sentido da questão do bem-estar social da população e preocupação com questões humanitárias, como, por exemplo, direitos do imigrante, questões desse tipo, tá? Porque senão vão pensar que daqui a pouco os americanos vão estar com foice e martelo. Isso não existe. Além dessa afirmação, a questão da capacidade dos candidatos, aquela coisa que foi dita aqui, nós temos uma candidata hoje, Kamala Harris, que ela tem origens humildes e construiu a sua carreira com esforço e ajuda dos pais imigrantes e chegou a ser a procuradora-geral da Califórnia, que sozinho é um estado mais rico e poderoso, tá? E ela chegou no topo da carreira californiana de um estado americano que é mais forte que todo o Reino Unido. E temos do outro lado Donald Trump, que não é uma pessoa capacitada, ele apenas é muito rico porque é herdeiro de um investidor do mercado imobiliário. Ele não tem grande capacidade. Na verdade, ele fala muito, ele grita muito, ele é visto porque grita muito e tem muito poder financeiro. Mas a capacidade de Trump é duvidosa. Vejamos o desastre que foi a gestão dele na pandemia, assim como aconteceu no Brasil com o governo Bolsonaro. Outra questão é... Respeito a opinião dos manos, mas eu vejo que a chapa Kamala e Michelle Obama agregam votos sim, tá? Por quê? Pauta moral, que é uma das pautas que Donald Trump e a extrema-direita americana dentro do Partido Republicanos, uma ala do Republicanos, se vale.
Ele tem um histórico notório de promiscuidade, inclusive tendo patrocinado e participado de festas, isso é conhecimento público, organizadas pela antiga revista Playboy, tá? E já está, teve vários relacionamentos extraconjugais com celebridades e tudo mais. E ele usa a pauta moral para pegar o eleitor, me perdoem a expressão, ignorante, o eleitor manipulável. Ele tem um discurso moral bonito, mas na prática ele tem um histórico de vida imoral. Prova disso é a vida que ele leva hoje, onde ele combate o imigrante, mas defende, perdoem a expressão, a exportação de esposas europeias jovens e bonitas para milionários, que é o caso dele, tá? Então eu vejo Kamala e Michelle como dois nomes fortes, porque têm um histórico familiar bom e podem sim cooptar os votos que hoje estão na extrema-direita por pauta moral, porque Kamala Harris, por exemplo, é membro da Igreja Batista dos Estados Unidos, membro fiel e assídua, tem uma vida moral ilibada, assim como é Michelle Obama, e eles agregam valores de família, que alguns eleitores naquele discurso de pânico que a extrema-direita faz, vão ver esses valores nelas e podem votar. Então elas agregam votos, sim. Eu não vejo a necessidade de colocar um homem branco de origem Yankee, não vejo isso. Eu vejo que elas conseguem sim penetrar na bolha que hoje é dominada pelo Trump e seu grupo. Basta apenas saber fazer a apresentação correta junto com as lideranças que captam esses votos, tá? Seriam as observações que eu queria fazer, e assim, falar que Trump é capaz porque ele levantou o braço ou fez um discurso enérgico, me perdoe, mas é uma visão equivocada. Veja qual foi o ato de gestão. Falar que Kamala é incapaz, se ela é a vice-presidente e tem um histórico de carreira brilhante, ela não tem o mesmo holofote de Trump, que tem mais de 1 bilhão de dólares. Ele não construiu seu patrimônio, ele é um herdeiro. Lembrem de detalhes assim. É como falar que o Bolsonaro era um bom governante porque ele gritava com os outros, entendeu? E berrava em comício. E não é. Nós sabemos o desastre que foi. Tivemos aqui, inclusive, um ladrão de joias no governo, tá? Ele prega moralidade e está no terceiro casamento, fora os relacionamentos extraconjugais. Então, uma coisa é falar de moral, outra é ser moral e ético e propagar a moral e a defesa da família, no caso a família americana, com seu testemunho de vida. Isso Kamala e Michelle Obama têm, e a capacidade elas têm, e o fato de Michelle ser vice seria ideal, porque ainda tem o suporte e experiência de Barack Obama, que dos últimos anos, além de Bill Clinton, eu considero que foi um dos melhores governos recentes da história americana. Mano Álvaro. Emerson, voltando a si, falando agora portanto, comparativamente, Trump, Kamala Harris, entre os dois, no modo de leitura, o Francisco já falou em termos de capacidade, mas vamos ver agora os desafios no resto do mundo. Já estavas a falar alguns tópicos, estavas a trazer alguns tópicos. Kamala e Trump, quem é que está melhor colocado para liderar a América em função dos desafios no resto do mundo? A maior parte das opiniões ou inalações que o Donald Trump vai colocando relativamente ao cenário global, ou à configuração geopolítica, é um bocadinho do que nós já conhecemos da sua própria política externa, da política externa do próprio Partido Republicano, com algumas nuances, né? É claramente que ele está fazendo a leitura certa e ele sabe que tem parceiros estratégicos que ele não pode abandonar, assim como tem adversários geopolíticos que o melhor é procurar uma abordagem muito mais pacifista do que belicista. Então, temos sempre essa contrariedade. Kamala Harris é claramente a candidata da manutenção, né?
vai procurar manter o mesmo discurso, manter a mesma postura. Aliás, com a própria conferência da Cimeira da NATO, ela deu uma entrevista e ela reforçou o apoio, defende que o apoio à Ucrânia não deveria ser cessado, embora os Estados Unidos vão entrar num período eleitoral, mas ela defende que é uma altura que deveríamos continuar a reforçar o apoio na Ucrânia. Então, conseguimos dar conta que a postura dela vai ser intervencionista. Isso aqui, não temos dúvida. Donald Trump tem uma outra postura. Abre-se aqui cenários. Primeiro, tem a ver com que tipo de relação é que, eventualmente, Kamala Harris vai procurar ter com a China. Porque já sabemos qual é a estratégia dos democratas com a China. É criar um cordão, né, de um cordão sanitário, podemos usar esse termo, um cordão sanitário de asfixia das tensões financeiras, políticas e diplomáticas que a China tem, essencialmente com o eixo sul-sul, né, que era a América Latina, que é com o continente africano. E a China tem essa estratégia do Road and Belt, que é financiar um conjunto de países para criar infraestruturas e, acima de tudo, subdifundir a sua capacidade de postos estratégicos, os satélites no continente africano, na América Latina, e também no sul da Ásia e no Médio Oriente, com vista, essencialmente, a ter uma influência diplomática e geopolítica. Vejamos, a maior parte dos países africanos não condenaram as emissões de carbono da China, e a maior parte desses mesmos países vendem as suas partes de cotização de poluição do ambiente, né, para a China. Isso por quê? Porque estão asfixiados, né, porque a maior parte desses países africanos tem uma dívida com a China, então automaticamente não vão ferir. E quando o bloco ocidental despertou disso, claramente que começaram então a procurar contrapor ou fazer mais ou menos uma doutrina turma Truman ponto 2 de contenção da ascensão da China, pelo menos a nível geopolítico. E Trump tem uma postura muito mais de combate econômico com a China, embora reconheça que não tem como travar a China. O que eles pensam que devem fazer é procurar deslocar a manufaturação ou até a produção de bens de primeira necessidade, segunda necessidade, na China, para outros centros muito mais baratos e que se estejam mais alinhados com os Estados Unidos, como é o Vietnã, o Japão, o Bangladesh e também a própria Indonésia. Por outro lado, eu estava falando sobre, essencialmente, aqui no lado dos democratas, eles têm, claramente, a nível interno, a preocupação com a questão de sobrevivência, né? Uhum. A esse avanço ultraconservador ou até extremista. Não gosto muito de taxar o termo extrema-direita, porque há elementos aí que não chegam totalmente numa extrema-direita, né? Mas pronto, colocamos aqui esse ultraconservadorismo. Há também a própria continuidade, a necessidade de continuidade do combate geopolítico, né, para a manutenção do eixo NATO, OCDE, por um lado, e G20, G7, desse mesmo lado, contra os BRICS, né, que estão a compor agora um equilíbrio na configuração do poder mundial e contrapor-se essencialmente aqui a China na pole position contra os Estados Unidos e a Rússia contra os players europeus, né, nomeadamente a França e a Alemanha. Então, os norte-americanos sabem que muito mais do que escolher um presidente para eles, tem que levar em consideração que tem que escolher um líder mundial, alguém que vai claramente conduzir o cenário mundial. Nós já vivemos propriamente, já autores, não somente recentemente o Francis Fukuyama fez um artigo, um artigo crítico à tese de Samuel Huntington, da década de 90, 89 a 91, que falava sobre o choque das civilizações, que, de facto, os conflitos no mundo pós-Guerra Fria seriam essencialmente causados pelas questões étnicas, ideológicas, de gênero, muito do que nós estamos a ver hoje, religiosas. Mas Francis Fukuyama, que foi aluno de Samuel Huntington, vem hoje falar que, de facto, nós já estamos de novo numa Guerra Fria com elementos híbridos de combate geopolítico, ou seja, usa-se a economia. Hoje já se fala de geopolitização da economia,
né? Ou seja, usar instrumentos econômicos para asfixiar, para atacar, para defender-se de outros atores geopolíticos. E nós vimos isso acontecer muitas das vezes com o Banco Mundial e com o FMI. Aliás, vimos isso acontecer com as sanções econômicas que foram impostas na Rússia. Então, já existe essa geopolitização da economia. E há outros elementos, a guerra cibernética, a questão da corrida armamentista, pelo menos a nível espacial, né? Combate aeroespacial, a predominância dos 5G, a espionagem para destruir, a espionagem biológica e ambiental também. Então, nós temos aqui elementos híbridos que estão a compor o novo cenário geopolítico. E os americanos, claramente, que devem olhar para essa questão. Eu não entro no mérito da questão sobre Donald Trump, Kamala Harris, quem eventualmente esteja melhor preparado, porque eu olho Donald Trump como um empresário, não é uma pessoa que tem uma articulação política muito mais ampla e profunda para o combate político, porque o combate político tem que ter amplitude, tem que ter profundidade. Ele não é tão amplo, não é tão profundo, mas é alguém que claramente está cercado, como disse o Francisco, tem dinheiro, tem capital financeiro para investir em muito bons assessores e pessoas experimentadas na política. Kamala Harris, claramente, que vem do judiciário, tem uma carreira do judiciário, alguém que está ligado claramente à política, sabe dos dossiês, teve a experiência de ser vice-presidente. Aqui, em termos de governabilidade, os dois estão equiparados, porque Donald Trump foi presidente e ela foi vice-presidente, cada um mandato. Na verdade, ninguém tem muito mais do que isso. Portanto, é essa a questão, né? Já conseguimos dar conta que Trump tem uma ideia de construção de mundo, o que é importante, diferente de Kamala Harris. Os Estados Unidos, querendo ou não, serão ainda, até no curto, médio prazo, o player mais importante, ainda que seja ultrapassado economicamente, militarmente, mas ainda terão muito peso, até passar o processo de desdolarização da economia mundial, perderem todos os satélites do controle das grandes commodities, perderem o prestígio ou a predominância ou monopólio da distribuição das armas. Portanto, os Estados Unidos ainda estão muito enraizados naquilo que é a construção da configuração geopolítica. Portanto, ainda vão ser player durante muito tempo. Portanto, os americanos devem olhar para essa conjuntura que tem um certo peso. Eu acredito que quanto ao impacto das relações dos Estados Unidos, quer com a União Europeia, que Trump é contra, quando subiu no poder, havia diminuído, né, o financiamento, a cota de contribuição para a União, para a NATO. Ele voltará a fazer a mesma coisa. Disse que poderia acabar com a guerra no estalar de dedos, mas todos nós já percebemos qual é esse estalar de dedos que ele está a dizer. Né? Pressupõe dizer que no Putin faz um cessar-fogo e depois convencer os Zelensky a entregar-se e dizer que não vai financiar mais, asfixiar os parceiros europeus abandonados. Então, já sabemos que tipo de jogada é que ele vai procurar fazer e focar de novo no seu combate com a China. O maior desafio, claramente, que o Trump tem é relativamente à questão endógena, né? Melhoria do sistema de saúde, educação, potencializar os empresários americanos, as fábricas americanas, essencialmente, que é o nicho que ele defende, na verdade, esse é o grupo, é o lobby muito mais próximo a ele, e vai direcionar as baterias dele no combate, claramente, no Mar do Sul da China, né, onde ele tem parceiros que ele sabe que vão, de facto, garantir a hegemonia econômica do dólar norte-americano. Então, eu acho que vai ser vão ser eleições reunidas, vamos ficar atentos, vamos ver o desfecho e ver o impacto disso não somente nos Estados Unidos, na América Latina, na Europa, no Médio Oriente, mas essencialmente em África, porque o nosso país fez uma guinada, né? O nosso governo sempre foi aliado à Rússia, de repente deu uma guinada para os Estados Unidos, e uma mudança de presidente, de partido, claramente os Estados Unidos também poderá ter uma influência em Angola e possivelmente no desfecho das eleições de 2027. Francisco, não sei. Sim. Quanto tempo ainda tens para nós. Vai ter que ser o meu último bloco, porque eu vou ter um compromisso depois. Ok. Não, este é o último bloco, porque queríamos ouvir a outra parte do Jô Soares e depois de outra palavra. Portanto, são apenas... Ok. Vamos então ao Jô Soares. Jô, mais uma pergunta. Portanto, Joe Biden endossa a sua vice-presidente, mas no interno do Partido Democrático Americano vimos que muitos daqueles que são os líderes ou os grandes nomes
eles pedem um processo transparente, democrático, uma vez que o putativo retoma todo o processo em menos de 30 dias para se encontrar o possível candidato do partido. Neste momento, Kamala está como a indicada de Joe Biden, mas o partido terá que passar um processo eleitoral. Será que Kamala vai conseguir? Kamala estaria em pole position, achas, Joe Soares? Well, tal como você disse muito bem, o John Biden era o candidato natural e era o candidato natural pelo Partido Republicano. Por razões de saúde, agora desiste e passa o bastão para Kamala Harris. Kamala Harris, obviamente, ela está na linha de sucessão, está na pole position, tem maiores possibilidades naturais também que outros candidatos. Agora, isto vai depender muito dos humores dos senadores, vai depender muito da popularidade, vai depender muito dos afetos e desafetos que Kamala Harris tem internamente a nível do Partido Republicano, do seu partido, melhor, e isto é que vai determinar se Kamala Harris vai ou não estar em melhores condições que outros potenciais candidatos. Portanto, é tudo uma incógnita, está tudo nos senadores do partido, está na mão também, estará na mão dos eleitores norte-americanos. Agora, é preciso destacar aqui, peço desculpas, que a popularidade de Kamala Harris tem variado muito ao longo dos tempos, enquanto vice-presidente de John Biden. Portanto, há aqui uma flutuação em termos de popularidade no que respeita a forma de ser e de estar de Kamala Harris na política. Mas em política tudo há uma volatilidade muito grande, todos os atos são marcados por uma grande volatilidade. E nada melhor do que esperar para ver. Agora, como qualquer outra figura política, a sua popularidade tem estado sujeita a flutuações, tem havido pesquisas de opinião pública que mostram a sua aprovação e desaprovação, variam. As respostas variam, eventos políticos, decisões políticas, percepções públicas em relação ao seu desempenho. É importante notar que qualquer político pode ter a sua popularidade a oscilar, não é? Nós, agora que a popularidade de Trump disparou em função do atentado de que foi alvo. Portanto, do ponto de vista do marketing político, a popularidade de Donald Trump disparou. Há quem diga que este atentado poderá ter sido uma encenação, poderá ter sido um truque de marketing, vá-se lá saber se sim ou não, mas a verdade é que a popularidade de Donald Trump disparou. Admitindo hipoteticamente que amanhã, nos próximos dias, venha a descobrir, a saber, e ficar-se a saber comprovadamente que este atentado não passou de uma mise-en-scène, não passou de um teatro, não passou de um truque de marketing, a popularidade de Trump também pode vir, pode descambar. Isto para dizer que popularidade de qualquer político é dinâmica e pode mudar com o tempo e também é influenciada por uma série de fatores, como eventos internacionais, a legislação proposta, desenvolvimentos políticos internos, enfim, uma série de fatores que podem influenciar, determinar o curso eleitoral agora
no que aconteça agora no, no... Ok. Francisco, ouvimos mais uma vez aqui o Jô. Ouvimos, acabamos de ouvir o Jô Soares e ele fala do atentado que pode ser uma encenação, porque muitos tratam deste atentado como uma encenação. Além disso, ouvimos também o Emerson, que esteve aqui a desfilar vários desafios internacionais. Para concluir este bloco, o que é que tens a dizer sobre estes dois assuntos? Primeiro, o Jô falou muito bem sobre a questão da volatilidade que qualquer político pode sofrer nesse período pré e período eleitoral, tá? O atentado, nós temos uma experiência recente aqui no Brasil, por quê? Foi graças àquela questão da suposta facada que Bolsonaro sofreu na cidade de Juiz de Fora, que ele disparou nas pesquisas e conseguiu chegar à presidência da República. Lembrando, ele era o segundo colocado e a partir do momento que Lula, hoje comprovadamente preso, ilegalmente está impedido de concorrer à eleição, acabou beneficiando Bolsonaro naquele cenário. Eu confesso, não vou falar assim, esse atentado contra o Trump foi montado, mas eu acredito que, no mínimo, houve algum tipo de jogo político para tirar proveito do atentado. Lembremos que, por ele ser um vice-presidente, ele, inclusive, isso é lei nos Estados Unidos, ele tem que ter um acompanhamento 24 horas de segurança e pessoas do Serviço Secreto Americano e da segurança presidencial, tá? E como ele estava numa atividade pública, havia todo um aparato de segurança ali, e não é lógico que uma pessoa, inclusive numa distância curta, tenha feito um ato daquele sem ser notado pela segurança. E dois, por que que o tiro pegou só de raspão na orelha? Eu acho que é muita coincidência e tenho minhas desconfianças, tá? Com relação à volatilidade da popularidade, é o grande desafio hoje do Partido Democrata saber trabalhar nesse pouco tempo que tem o seu candidato. Eu sei que, por enquanto, o que Kamala tem é uma indicação e o cenário pode mudar da noite para o dia, mas seria o cenário ideal a chapa Kamala, Michelle Obama e, quem sabe, Hillary Clinton para secretária de Estado. Eu acredito na capacidade que as três têm, tá? Diferente de Trump, que é um herdeiro. Eu acredito que, pelas origens humildes de Kamala e Michelle, nós podemos ter duas pessoas, e eu falo, não são comunistas, não são socialistas, nós temos que combater esse discurso de fake news e de pânico moral ou pânico social que é propagado para desestabilizar as eleições e tirar o raciocínio lógico do eleitor por conta de um pânico falso. Eu acredito que as origens humildes delas vão fazer com que pensem nas pautas como imigração, acesso à universalização do sistema de saúde e outros temas sensíveis. A imagem, tanto de Kamala quanto de Michelle, no quesito família, é uma imagem forte e sólida, que não é um discurso, mas é um testemunho ético, muito mais forte do que o discurso moralista hipócrita de Donald Trump. Tá? Reconheço que Trump ainda é um risco, não só para os Estados Unidos, mas para o mundo, porque a vitória de Trump pode implicar em uma ascensão da extrema-direita em outros países também, mas estou confiante. Tá? Torço para que, apesar da volatilidade que o Mano Jô falou, esse cenário Kamala, Michelle Obama se concretize. E eu lembro que o mesmo argumento que foi usado para que Biden renunciasse à candidatura do seu estado de saúde e idade avançada, os democratas podem usar contra Donald Trump e a ala mais à direita do Partido Republicano, uma vez que ele também tem idade avançada, não é uma pessoa com histórico de saúde maravilhoso,
Basta mostrar, isso é muito, muito notório, a grande desproporção entre o discurso moralista que ele tem e, de fato, a vida que ele leva, tá? Por exemplo, eu falei da má gestão dele na pandemia. Aí uma pessoa colocou lá no chat: ah, mas o governo dele não se limita à pandemia. Mas é igual no Brasil, o governo Bolsonaro não se limitava à pandemia, mas morreram 700 mil pessoas aqui no Brasil. Lá nos Estados Unidos morreram, me parece que um pouco mais de 1 milhão de pessoas em decorrência da omissão do Estado americano governado por Trump. A gestão dele na política externa foi catastrófica, tanto que a retirada que aconteceu no Afeganistão, que tentam jogar a conta no colo do Biden, não é. Ela já tinha sido programada no governo Trump, resultou na instauração de uma nova ditadura talibã no Afeganistão, tá? Então, eu vejo com preocupação porque as pessoas usam discurso moral e às vezes um discurso egoísta. Eu queria lembrar, e aí falo isso para os nossos irmãos da diáspora, tá? Que estão hoje nos Estados Unidos e na Europa, legalizados. Meus irmãos, não seja egoísta. Você está legalizado, mas provavelmente você já foi imigrante ilegal um dia, tá? E se não foi, é porque você estava em Angola como parte da elite angolana. Ah, mas eu era pobre. Era pobre para os padrões, talvez, americanos. Mas você foi um privilegiado por conseguir um visto. A maioria dos seus irmãos, e aí não os irmãos angolanos hoje, porque graças a Deus a guerra civil acabou, mas os nossos irmãos da República Centro-Africana, do Sudão do Sul, de regiões da Nigéria e da África Ocidental, eles fogem no desespero de guerras covardes. E quando você fala que tem que endurecer com imigrante ilegal, você está sendo egoísta, está negando o direito que uma pessoa tem de ter esperança de chegar num porto seguro, ter esperança de viver um falso sonho americano que, para se valorizar, Hollywood propaga através das suas mídias, né, de filmes e séries que mostram os Estados Unidos como a terra do sonho e o lugar perfeito, tá? Lembrem que se não fossem os embargos americanos, tá, o povo cubano estaria muito melhor. Nós não podemos ser egoístas e nem coniventes com quem tem hoje mais dinheiro e mais poder, tá? Termino lembrando aqui, Jesus Cristo, que foi um refugiado em terras africanas, no Egito, ele não ficava do lado dos poderosos, ele sempre esteve do lado dos pobres e dos oprimidos, tá? E eu acho que nós, que, enfim, falamos da questão da retratação do Ocidente com os nossos irmãos que foram escravizados no passado, falamos da exploração que a África sofreu e merece uma compensação, porque muitos hoje usufruem, como Elon Musk, que usufruem, na verdade, de uma fortuna de exploração de minas de esmeralda no Zimbábue. Nossos irmãos do Zimbábue passam fome e ele sacou as joias do Zimbábue para fazer sua fortuna na América. Sendo sul-africano, abandonou seu país para poder gozar da fortuna nos Estados Unidos. Não vamos estar do lado desses, vamos estar do lado do povo, do pobre, do que passa fome. Ah, mas não tem recurso, e a minha carreira? Eu acredito que quando nós, que somos pobres, humildes, nos unimos, tá? O milagre da multiplicação, tanto da nossa força para vencer a guerra, como dos nossos recursos para suprir o pão, Deus irá garantir. Sim, Deus e a Mãe Terra nos darão. Muito obrigado, Mano Álvaro. Obrigado, Mano Emerson, o Jô também, outro mano lá de Boston que esteve conosco, que eu não gravei o nome. E Aí, ela espero está aí estar no mais estúdio, vezes aí no, com. o Elcio, o Elcio. Elcio. Voltou, Elcio voltou. E eu espero em Deus estar mais vezes com vocês aqui no Bem Haja, Mano Álvaro. Ok, muito obrigado, Francisco Tenório. É que eu tenho Como que Francisco. trabalhar, senão eu ficaria mais Sei, tempo, eu mas eu sei, eu tenho um sei. E prazo de processo. agradeço imenso porque já te roubamos
aí 20 minutos. Muito obrigado, muito obrigado. Abraço. Elcio, muito bem-vindo no estúdio, e o Emerson, que está aqui conosco. Temos o mais velho Pedro, que queria tecer algumas considerações de tudo aquilo que nós já falamos. É mais velho, não tens tantos minutos, por favor, gera o tempo, porque o Elcio temos que lhe dar a palavra e também o Emerson temos que lhe liberar. Vou pegar uma boa internet. Boa noite, Elcio, boa noite, Emerson, boa noite, Francisco. Bom, eu começo por um bocadinho para Kamala Harris e a Michelle Obama. A Michelle Obama, quando foi para a guerra do Vietnã, o Trump fugia embaixo da cama. Este herói, como é o Elcio, está a dizer, ele fugiu embaixo da cama. É por isso que a Michelle, como o Francisco acaba de dizer, tem que entrar em jogo para lhe desmascarar. Por isso, porque a Michelle rouba um bocadinho de voto dos republicanos. Porque a Michelle Obama foi aquele que o Mackenzie, o George Bush, o filho, quando estava na guerra do Vietnã, foi a mulher que esteve na frente de combate. Foi a mulher que foi dar moral aos militares. Enquanto esse senhor, que é formatado pelo Alexis Jones, por causa da teoria da cumplicidade, ou cumplicité, bom, isso, como é que se chama esse terrorista? O terrorista lá que apareceu lá, como é? O Bin Laden. Não, o homem lá que eu não gosto de falar o nome dele. Esse é o novo candidato. Ah, o Trump. O Trump. O Trump é um terrorista, é um bandido. Ele é um bandido. Ele quer roubar o petróleo já dos venezuelanos. Quer roubar o petróleo, como de outra vez lançou a bomba lá no Iraque. Portanto, este homem que os angolanos estão batendo palma, porque o comunismo. O comunismo não existe. Se existe, está na Bíblia. O bem acha, toma nota bem para ver o comunismo. O comunismo nunca existiu. Ok. Você me desligou? Não. Estás em linha. Então é melhor tomar uma nota. Para ver o comunismo, o tal socialismo que as pessoas criticam, está na Bíblia. Na Bíblia cristã. Mateus 18. Mateus 6, 24 a 26. Mateus 23, 14. Mateus 19, 20. Até 22 a 24. Lucas 18, 22 a 23. Marcos 10, 23. Isso toma nota para ver o comunismo. Que vocês procuram o comunismo. Ah, não, até as suas armas com o comunismo. E tem, o comunismo diz muito bem. Não se dá a arma olho por olho, dente por dente. Não se pode fazer isto. O Elcio, ele faz uma confusão do camaço, esse meu jovem. Ele está no laboratório do Alexis Jones. Quer dizer, o Alexis Jones, lá, há 10 anos para trás, ou 15 anos, fez uma lavagem cerebral quando o Trump estava a lançar. Esse Trump foi também membro do Partido Democrata. Ele foi contribuinte toda a sua vida no Partido Democrata. Ele fala nacionalismo. Qual é o nacionalismo que você fala? O Trump é americano, ele é índio. Ele tem é pele índio. Ele não tem olhos azuis. Ele aqui atrás da minha casa. É alemão, a família é alemã. É invasor ocupante. Portanto, essa chapa
Kamala Raj. Michel, sim, seria muito bem se a Michel aceitasse. Mas a Kamala é muito qualificado que esse senhor de turismo sexual. Condenado por 35 juros. Condenado por 35 juros. Esta é uma procuradora. É uma procuradora do maior estado que o Emerson falou, da Califórnia. Cuidado. No, ela, a parte dele fraca, porque prendeu muito esse senhor, que não posso cá falar, mas é o ramo dele de justiça. Ele é uma polícia. Ele é um procurador de justiça. O Trump não tem essas qualidades. O Trump é herdeiro. O Trump nunca trabalhou. É vagabundo. É vagabundo. Não, ele trabalhou. Ele trabalhou, foi presidente. Não, foi... trabalhou com a empresa. Qual é a empresa? A empresa do pai dele faliu. Está falido. Está aí as faturas para pagar. Mas ele não paga o imposto. Mas ele é multibilionário e depois já foi presidente da República. Herdeiro. Sim. Herdeiro. Sim, mas ele também. Mas ele coleciona. Mas Isabel dos Santos não tem todo o dinheiro. Isabel dos Santos não tem todo o dinheiro declarado. Tá bom, você bem sabe. O Trump também não declara. O Trump também é fraude. É fraude, é uma fraude. É uma fraude. Deixa eu estar elogiar pessoas aqui, porque Jesus Cristo, ele é Jesus Cristo. Ele é Moisés. Não! O mundo diz que mas, o mundo sempre ali. Mais velho. Ele não é líder. Mais velho Pedro. Mais é, velho Pedro. Mais velho Pedro, vamos admitir algo que é muito importante. É, quando disse que Trump nunca trabalhou, isso não, porque ele foi presidente dos Estados Unidos e todos nós somos testemunhos, não é? Todos nós somos. Não. A função que ele teve de ser presidente é uma função. Mas trabalha. Não, é uma função, mas trabalhou. Trabalhava. Ele não trabalhava, era vagabundo. A vida dele é atacar países onde ele pode roubar. O Elon Musk, que era o Amazonas. Agora, como queira o Amazonas, há muito tempo, o Bolsonaro tinha lhe dado já uma parte. O Lula recebeu. Ele quer receber com apoio do Biden, do Trump. Vocês entenderam? A primeira coisa que eles vão aniquilar é o Trump. É o Lula. Mas o Lula não roubou dinheiro de ninguém. Ok, mas velho o tempo. O meu tempo. Eu estou dizendo que a Kamala Harris é uma doutora, uma moça que se formou juridicamente procuradora do Estado. Sempre trabalhou na vida dele duro para onde chegar. Uhum. O Trump nunca trabalhou. Vagabundo, bêbado, prostituto. Ok, obrigado, Marcelo. É isso que é o trabalho dele. Ok. Mostra-me qual é o cartão. Mostra-me o cartão dele, de uma empresa que ele trabalhou. Quanto que ele, qual é a empresa que ele trabalhou na vida dele? Ok, mas velho, o tempo. Vamos gerir o tempo. O Emerson não tem muito tempo para estar. Emerson, Elcio e o Francisco, epá, boa noite. Me fica a saber que essas mulheres são guerreiras. Ok. Muito obrigado, mais velho. Muito obrigado. Este é o nosso mais velho, que fala sempre a partir de Paris, e ele tem sempre a sua visão dos factos, e é complicado quando diz que Trump nunca trabalhou. Por mais que Trump não seja eficiente, mas Trump trabalhou, herdou, sim senhora, mas também trabalhou da herança que ele conseguiu. Emerson, estamos mesmo já a encerrar. As tuas últimas considerações nesse efeito de Biden, Kamala Harris, e não falamos de um grande nome, que é aquela de Barack Obama, até agora não manifestou seu endorsement. Não sei, enquanto estamos aqui a fazer a live, se ele endorsou alguém ou fez o endorsement a Kamala Harris. O que é que tens a dizer de Barack Obama nesse
nessa situação toda que estamos aqui a viver? Bom, sim, vou juntar já os três pontos aqui. Primeiro ponto tem a ver mesmo com o nível de competitividade que essas eleições vão trazer. Vão ser eleições muito renhidas, até pela perigosidade que os eleitores de Trump, ou os apoiadores de Trump, têm trago. Por outro lado também, tem a ver, acima de tudo, com a forma como os eleitores veem os candidatos, fatoridade, a capacidade de resolução dos problemas do México, da política doméstica, e a capacidade dos Estados Unidos conseguir resolver. Barack Obama tem uma postura muito mais low profile relativamente à escolha e fazendo orçamento. Ele teve claramente na última reunião de angariação de fundos para a campanha de Biden, mas até então, quando é um jornalista relativamente ao Joe Biden, está ou não preparado, capacitado para então conduzir a campanha e, quiçá, o destino do país no segundo mandato na eleição. Mas até agora ainda não se manifestou. Penso, creio que, uma vez que é lançado o nome de Kamala Harris, devem estar procurando fazer os que vão fazer a chapa, que vão constituir a chapa, não somente presidencial, mas também que poderão conduzir a campanha como mandatários nos diversos estados. Então é necessário ter pessoas experientes que vão conseguir criar essa teia de alianças, que vão fazer o endorsement e vão reforçar a campanha de Kamala Harris. Então Barack Obama é daqueles nomes que tem que estar sempre nos bastidores, a coordenar tudo e garantirem, acima de tudo, que eles podem avançar. Por outro lado, eu acho que Trump tem muita força para avançar. Eu acredito, por ter vivido 10 anos num país democrático, realmente democrático, né? Não um regime autocrático, competitivo, como é Angola. Eu acredito que, de facto, as alternâncias trazem resultados, não é? Porque nós não pensamos todos da mesma forma. Não acredito que 30 milhões de angolanos vão pensar da mesma forma sobre economia, sobre comércio, sobre a política externa, sobre a agricultura, sobre a educação, sobre a saúde. Nós, claramente, que nós devemos estimular a alternância, assim como eu acredito que, quando tem demasiado tempo, vivemos isso no Reino Unido, né? Que agora os trabalhistas vão poder de governação direta, praticamente dita dos conservadores. Então, o nível de democracia que um país tem é consoante o nível de educação e literacia política, social ou cívica do próprio cidadão. Então, nós devemos educar. E o americano tem essa noção, sabe perfeitamente quando um governo democrata está muito tempo no poder, no sentido de 2 mandatos, 3 mandatos, sente sempre a necessidade de fazer essa guinada, essa virada um bocadinho mais à direita, mais à esquerda. Então é necessário sempre que trazer esse equilíbrio. Eu acho que Trump poderá ter a voz necessária no cenário internacional. No cenário interno é discutível, mas acredito que, do jeito que os gráficos, os índices macroeconômicos que Joe Biden deixou nos Estados Unidos, penso que não é de longe o que Trump estava trazendo nos primeiros anos do mandato, se não fosse atrapalhado com a pandemia. Então, aqui devemos levar acima de tudo essas coisas. O Francisco não está, claramente, porque eu queria também, claro, apontar aqui alguns fatos que ele elencou relativamente à base ideológica. Claramente que eu concordo, mas eu inúmeras vezes citei progressismo no lado do Partido Democrata, como falei da OCICO, Cortez e essa malta toda progressista que anda por lá, que até fez uma visita a um período pela América Latina, e em nenhum momento citei que o Partido Democrata é socialista ou coisa do gênero, atenção. Por outro lado, também tem a ver com a gestão danosa que ele apontou de Donald Trump, mas Joe Biden também tem muitos erros, né? Tem muitos erros, quer a nível doméstico, mas também a próprio nível do sistema internacional, né? Se olharmos um bocadinho para o escalonamento dos conflitos no mundo, quer no Iêmen, quer na questão do sul do Pacífico, quer na questão do Médio Oriente, quer também na questão da própria do leste europeu, tem tudo culpa dos democratas. Disso não temos dúvidas. Se tivessem posturas mais prudentes, se evitar
assim, claramente, asfixiar geopoliticamente a Rússia com a NATO, em convidar esses países que outrora já as duas potências já haviam sentado, conversado claramente como gente adulta, como países adultos, né? Criar uma zona compound, não alinhamento, de não influência propriamente de um eixo, de uma página, ou até narrativa, para avançar, né? Aqui nós devemos entender que o sistema internacional é anárquico, e quando o sistema internacional, dizemos que sim, Emerson, porque... sim, estamos a receber com atraso o teu áudio e com cortes, estamos a receber atratos. Não sei se tu consegues nos receber agora bem. Consigo ouvir bem agora, mas não sei se ainda está a chegar com atraso. Não, agora sim, estamos a ouvir bem. Ok, pronto, em termos de remate final, estava eu a falar sobre o impacto. Eu olho, acima de tudo, muito mais para o impacto internacional, como havia dito, os Estados Unidos, por ser a maior economia mundial e por ter a sua teia de influência em vários ramos do cenário da economia global e da formatação da própria configuração de poder geopolítico, eu acredito que temos que olhar, acima de tudo, para o impacto e quais são as propostas, que tipo de intervenções esses dois candidatos vão trazer para o mundo. Embora a própria política norte-americana dificilmente dá uma guinada muito brusca, né? A missão dos Estados Unidos na Terra ou no planeta é claramente ser polícia, levar a paz e a justiça para aqueles estados que precisam. Então, eu deixo como frase final do Thabo Mbeki, que fala sobre o seguinte: ele diz que alguns homens vão mudar de partido por causa dos seus princípios, e outros vão mudar os seus princípios por causa do partido. O facto de Donald Trump ter trocado o partido não significa que ele mudou seus princípios. Melhor estamos preocupados com aqueles que mudam os seus princípios por causa do partido político. E nós estamos a ver muito isso cá em Angola. Pessoas que diziam ser uma coisa, defendiam uma coisa, mas quando estão no partido, defendem e fazem outras coisas. Então, em síntese, é isso que eu gostaria de deixar aqui como... Ok. Estas últimas palavras nós percebemos, embora que houve novamente um pequeno corte, mas entendemos todo o último remate final. Elcio, as tuas últimas, já que entraste tardivamente, estamos a concluir a live, mas tens direito à palavra, Elcio. Manuel, quero já cumprimentar de novo o nosso irmão Emerson, já cumprimentei aquela hora. O irmão que saiu, né, o brasileiro, como é que se chama? O Francisco Tenório. Ok, eu acho que o Francisco Tenório é de esquerda, né? O Mano Pedro, se me ouvir isso, vai me mandar já uma mensagem aqui em off, me apertar. Eu acho que ela é de esquerda e eu só entrei mesmo, principalmente, né? Eu, até o Manuel fez a amabilidade de permitir eu entrar. Era para poder estar na live para ouvir ela dizer e eu também dizer alguma coisa. Porque normalmente o pessoal de esquerda tem a tendência de falar, né? De falar e às vezes, quando a gente também tem que alguma opinião, tentam não levar muito bem. Mas pronto, eu acho o seguinte, eu acho que falando dessas eleições, acredito que serão eleições não tão disputadas como antes, não será uma eleição muito disputada, porque praticamente isso tem o